Salve, salve! Pois então, estamos no ar mais uma vez nessa segunda-feira, como sempre, pontual às 20 horas de toda segunda-feira nesse mesmo canal local. Eu sou o Gami, te apresento agora para vocês o programa Capitão Underground de número 72. É isso mesmo, produção? É número 72, né? Conhece esse cara aí? Daqui a pouco você vai ficar sabendo um pouco da história deles aí, porque hoje estamos aqui no estúdio conosco a banda Renegados. Salve, salve, galera! Salve! Primeiramente, agradecendo demais a presença de vocês aí conosco aí. Valeu demais. Eu gostaria, como de praxe, eu sempre peço pra galera se apresentar aí, pra quem não conhece vocês. Carlão, guitarra e vocal. Bruno, vocal. Jorge, bateria. Ah, isso, Renegados. E já é uma, né, curiosidade aí. E o baixo é invisível mesmo? O baixista ele teve que afastar um pouco por problemas de audição. Ah, pode crer. Ficar uns 6 dias afastado aí. Talvez vão ter que ter uma outra aí. Tá ligado aí no ar. Quem tiver a fim de fazer uma audição na banda aí. Tá. Ele tá escutando nós aí? Não sei. Viu? Salve pra ele aí, grande brother. Como é o nome dele? É, Renato. Salve aí, Renato. Meu mano. Melhor logo aí, regaça aqui junto com a banda Renegados. Cara, e a curiosidade é a banda Renegados aí já, né, já é um, é, eu diria, tipo barroco aí de Minas aí. Quanto tempo tem a banda? 28 anos de estrada aí. Putz, cara, é maluco. Mais velho do que eu? Tô brincando. Tô brincando, não chega tanto não, mas, pô, é muita coisa, hein, maluco? É, bastante coisa. Você até comentou comigo agora há pouco ali, quando é, foi a primeira, é, cê, mais ou menos, tipo, você começou, você tinha uns 14 anos que você falou? Já era adolescente ainda? Ah, mas aí Renegados, né? Ah, já teve outra banda. Não. Você fala a sua história. A banda do rock and roll com 12 anos de idade e tal. Caramba. A banda pesada era Black Sabbath, Iron, Led Zeppelin, né? Hoje é essa porradeira aí que a gente vê aí. Thrash metal, black metal, death metal. E o Renegados aí é... A formação não era essa mesmo, não, né? Já mudou bastante. Não, a formação original era os três irmãos, Jorge, Carlos e Renato. Aí, durante a... trajetória foi mudando as pessoas, o baixista, o Renato sempre saiu, eu e o Jorge sempre tocamos junto. 28 anos. Doa, é meu cavaleiro, né? Ah, o bom que tem sai todo dia, né? Tá sempre trozado. E o Brother, você entrou quando na banda aí? Eu tenho mais ou menos um ano que eu entrei, né? Que eu tinha feito um teste na banda mais ou menos 2 anos e meio atrás, aí por motivo, às vezes, assim, de distância, local, não tava tendo como ficar. Aí depois eles foram me chamaram pra fazer um teste novamente, né? Pra gravar o CD, aí acabou que deu certo. Tem mais ou menos um ano que eu tô nela. Aí ficou bacana, né? Deu certinho, né? A gravação do CD, ficou bem legal. Inclusive o CD vai ser lançado em breve, acredito em junho, né, Carlão? Mais ou menos. É, tá prometendo pra junho agora. Ah, e já tem as músicas que vocês vão tocar aqui ou você vai deixar só pra quando vocês inaugurar? Então, tem algumas aí já selecionadas aí. Fizemos um repertório variado aí, desde 87 até o atual CD. Caramba, tem tá bonito aí, hein? Isso. Vamos de cara aí tocar. Reflection. Pode ser 4 músicas? Pode. Toca 4 músicas, volta aí pra conversar mais. Beleza. Demorou, Renegados. Nós. Reflection! Look at my
Yes, isso aí é a pedrada do Renegados. Vou dar um recado aqui, aproveitando aqui, cara. A galera que deu like aí no evento aí essa semana aí, valeu demais aí o apoio aí que vocês têm nos ofertado. Alossane Silva, Luciene Gonçalves, Karine Siqueira, Rosilene Gomes, Alisson Gomes, grande poeta, Carla Lopes, Rash Golem, Coletivo Pulso, Willy Rodrigues, Diego Mota, Felipe Lopes, Djavan Fernandes, Cleube Tosco, Bruno Rafael, Rogério Salvador, Drums Jorge, Gerson Just, Nayara Angélica, Nay, Aline Hermógenes, Sidney Sidão, Cadu Taicore, Sharon Oscar, Renato Barreto e o Gustavo Rezende. Vocês são foda, estão nos nossos corações. E aproveitando aqui também, vou falar um evento que estará rolando aí, cara. Estará acontecendo dia 3 de maio. Não, mentira. Dia 2 de maio, no Casarão. O endereço é Casarão Caiçara, Rua Brás Baltazar, às 16 horas do dia 2 de maio. Número 146 é o Panela Lisérgica BH 2015, com as bandas Carne de Pescoço, Elefante Branco, Carmanguia, Blues Boys, Tarde Demais, Desgraça Social, O Retorno de Tancredo, Modulário, Pterodátilos, Rotina Urbana, Elefantes. O primeiro lote é R$15, ganha 2 latões de serva. O segundo lote é R$25, ganha 2 também. E R$30 na portaria, você não ganha nada. Se você falar que você viu esse anúncio aqui, você deve ganhar alguma coisa. Nem que for R$1 aí na portaria, aí, senão eu vou encher o Pedro Catado de cocão aí. Pode falar aí que eu liberei sua entrada aí, tô zoando, hein? E aproveitando aqui que eu falei o diário de bordo aqui também, amanhã não, depois de amanhã, quarta-feira. Será rolando o show do BH Calls na obra e terceira parte. Ninguém mais que vocês aí pra poder falar desse show aí que vocês estão no casting. É, vai ser um show legal com a banda do punk lá, do ex Rastro do Ódio lá, né? Desgraça Social. Desgraça Social e a grande banda lá de hardcore e protesto, né? Dobbs, Silva, não, muito bom. E Renegados. Ah, e... preparado aí. E vamos sortear uma cortesia aí pra uma galera aí? Um par de cortesia aí, rola? Então, tá liberado lá as 50 primeiras pessoas que chegaram. Ah, não, não. Aí, ó. Ah, pra você ver aí, quem tá aí no chat conosco aí, então tem que correr da semana, né, que puder assistir aí até quarta-feira, né? Quarta-feira, a partir das 20 horas. Ah, das 20 horas, então chega cedo aí, senão acaba rapidinho. É, 50 chegar, tá liberado lá. Ó, tá todo mundo convocado. E vocês já sabem que hora que vocês vão tocar? São a primeira banda, a terceira, a segunda? Não tô sabendo de nada. Não sabe ainda não, né? Não. Ah, pode crer. Com certeza esse evento aí tá fomentando aí a coletânea BH Caos. Isso, dando um cumprimento ao lançamento, né? Um grande acontecimento, né? E eu queria que você falasse um pouco da coletânea, aproveitando, né, a onda aí, cara, que eu sei que você também tem uma grande participação com o estúdio lá e tal. Ah, foi uma satisfação trabalhar com 16 bandas, né? Algumas gravaram no estúdio, outras gravações vieram de outro estúdio muito boas também. E ouvir estilos diferentes, misturar estilos, né? Que atualmente é até complicado, né? Você misturar punk com thrash, death, né? Foi legal, eu achei que foi gratificante. Minas Gerais, Belo Horizonte, assim, ganhou muito com isso. Ah, pode crer, você tá falando de mistura aí, o brother ali tá assim, qual é o estilo da banda? Aí eu falei, ah, acho que é thrash, o Marcelo também, é thrash. Qual é o estilo do Renegados? Eu não tenho um definido. A gente não gosta de definir o estilo do Renegados, mas o pessoal definiu como um death, thrash, heavy. Ah, pode crer. E tem um brother ali que falou assim que já tocou com vocês há 14 anos atrás. Você tem mais ou menos ideia de quem que seja, não? 14 anos atrás? tem um William que tocou com a gente. Ah, aí, mano. Nossa, eu tô na mosca, hein, cara? Vou viver o cara que ele falou. É, só não continuou porque a mamãe dele não deixou, não. Sério, meu? É, ele era menor de idade. Ah, ele, pode crer. Mas tocou muito, tocou bem. Engraçado isso, eu tava até falando com os caras. Pô, cara, 14 anos atrás o William, eu acho que o William era uma cara criança, mais novo, hein, mano? Era novo. Porra, ele me surpreendeu com isso. 14 anos atrás que a gente tocava. Pô, mas cara, mandava bem, senhor. Tem até uns vídeos lá, se ele quiser pegar lá com a gente. É mesmo? Tem, a gente gravava os ensaios, tudo. Ah, lá. Era o William no baixo e o Rodrigo no vocal. O vocal é até meio heavy lírico, né? Tal, assim. Cara, e durante um tempo, eu não me lembro assim exatamente, né, o período, assim, mas eu fiz parte da banda dos Trincando, né? Na época era o Léo, me convidou, o Léo, o Dinho,
né? E a galera, o Pinho, o Júlio, era essa galera aí, a gente tocava os trincando. E nesse período, o repertório tinha uma música, né, que é o Sistema Nuclear. Então, tipo assim, aí o Dinho, né, o Léo também falava, ah, a Banda Renegada. Então, tipo assim, por um tempo eu cantei a Banda Renegada sem conhecer vocês, saca? Isso? E você cantou a primeira música, né? Ela tem exatamente 28 anos, né, Sistema Nuclear. Ó, pra você ver, cara. 28 anos. E ela também é agora, vocês tocam ela ou não? Ela tá no repertório aqui, mas se quiser pode tocar agora. Ah, toca, pô. Não, então fala assim, na hora que você quiser tocar, mas toca, né, cara? A música... Não, né? Já tá no repertório aqui pra mim. Ah, pode crer. Ela é o carro-chefe mesmo. E sobre o CD aí que vocês falaram que tá lançando aí, você já tá gravando no seu estúdio lá mesmo? Já gravamos, na realidade já gravamos o CD, né? Então agora só segurando pra lançar em junho, que... Aproveitando o BH Caos aí também, que vai ter na Autêntica, né? Aí vamos lançar lá. Vai lançar, junto lá no lançamento que vai ter com certo corpo? Parece que. Não, esse aí não, esse é o primeiro. Ah, né? Esse já tá fechado. É, esse tá fechado, é o segundo, vai ser em junho. Aí não tem definido, parece que é o Comando Caos, algumas bandas que vão lançar CD aí vão tudo tocar junto. E esse lançamento do Renegado também tá saindo pela Sifonóis? Esse é Faça Você Sozinho. Ah, pode crer. É, mas a gente vai fazer a parceria assim, com Sifonóis. Ô, massa demais. E, então vou deixar vocês tocar mais. Tem som pra caramba, deve ter uns 15 sons aí ou mais. Né? Então toca mais. No total tem 12. Né? 12? Total. Então toca mais 3. Aí o Marcelo vai entrar aí pra trocar uma ideia com vocês aí. Eu volto aqui pra gente conversar mais. Beleza. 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 Você que manda. Quebra tudo, Renegados. Do CD novo, Stories de Sucesso. Stormy Rage.
do CD novo, I Don't Know. Boa noite, galera. Boa noite. Tranquilo? Boa noite. Conversar um pouquinho com vocês aí. Tá calor aqui? Normal. Normal, né? Tá certo. Esperar o rapaz aí se refrescar. Então a banda tem bastante tempo, né? Tá na estrada aí, né? Quantos anos? 28 anos. E estilo thrash metal. Ah, a banda não foi começando nesse estilo, né? Foi punk, né? Aí foi esse... Tá, pode cortar pra ele. Acho que ele tá se perdido lá. Um, dois, três. Tá, conseguiu. Não, é só uma vez. Agora foi. 28 anos? 28 anos. Vocês falaram que o nome da banda, né? Renegados, já começou com esse nome de Renegados ou não? Começou com o nome Renegados. Tá, eu queria saber o que quer dizer Renegados. O Renegado surgiu geralmente a turma ia montar uma banda e sobrou duas pessoas. Aí o nome que sobrou foi Renegado. A gente foi Renegado, eu e meu irmão, o que é baixista, que não vai poder tocar por enquanto, né? Tá com licença médica, né? Aí a gente falou, pô, um nome Renegados, aí montamos o Renegados. Tá, mas o que quer dizer Renegado? Só pra gente entender. Bom, Renegados tem uma interrogação, né? Você pode ser renegado em todas as situações, entendeu? Sim, só me explica, mas o que é Renegado? Você explicava pra uma pessoa assim, o que quer dizer a palavra Renegado? Renegado é renegar alguma coisa, ser renegado por alguma coisa.
Você vai ser renegado ou você renega? Como é que é isso? Qual é a diferença? Você é renegado. Você é renegado? É renegado. Não que eu renego. Ah, tá. É, nós pegamos um início da mudança da política brasileira, apesar que nós vivemos um pouquinho do militarismo. Então, quando o renegado subia no palco, a gente praticamente não tocava, descia. A gente tocava uma música chamada Agressão Policial. Aí, automaticamente, a gente era obrigado a descer, senão ia preso e receber a repressão. Então, já era renegado. Tá, mas o que é? Então, você abdicar, o pessoal te exclui de alguma coisa? Você fala na questão renegados. Isso, então, exatamente. Renegados, na época que a gente começou a montar, 28 anos atrás, não ser renegado, ser uma pessoa diferente na época, era uma pessoa renegada pela sociedade, de todas as formas. Tá. Você sofria o preconceito, seria renegado. Entendi. Você fazia parte da sociedade e, em certo momento, você era excluído dela. É, exatamente. Geralmente, o cabeludo não era bem visto, pessoas de camisa preta. Você, com certeza, viveu parte, né, início dessa história. Eu sou mais novo que o Gilmar, pô. Tô com 22, você falando isso? Então, nós vivemos isso. Nós pegamos, eu comecei com 12 anos. Então tinha repressão, acima de 3 pessoas era formação de quadrilha, não podia andar na rua, não podia andar com bebida, não podia fazer nada. Tá, e esse pessoal aí que está agora aí pedindo para o retorno dessa situação aí, desse sistema? Eles têm que estudar a história e ver realmente o que é. Que eles estão julgando um governo que está no poder, que realmente está tendo roubos, mas o roubo é constante, no militarismo também teve. É comprovado. Você pode olhar na internet, é difícil encontrar alguma coisa sobre o Ernesto Geis e o presidente João Figueiredo. Mas você encontra coisas de corrupção. Então você acha que isso sempre teve? Sempre teve. Infelizmente, a crise brasileira não é política, é social. E o que havia de bom naquela época? O que havia de bom naquela época do militarismo que não tem hoje? Existia alguma coisa de bom que não tem hoje? Nada de bom. Ah, você não tinha muita liberdade, né? De cara você já sabia que não tinha uma liberdade que nem hoje anda, né? Na rua, o jovem chega meia-noite, tem discoteca, tem casa de show. Antigamente não tinha essas coisas, era restrito. Tá. A violência então é igual ao de hoje? Não, eu concordo. Realmente a violência aumentou, mas a população também aumentou, né? Você acha que é proporcional? Toda vez que a população aumenta, a violência aumenta. Na época, mais ou menos, que eu tenho noção, era menos de 90 milhões de pessoas. Hoje nós estamos com 200 milhões e 300 mil pessoas, aproximadamente, né? Então, realmente o crime vai aumentar. Se tinha um, aumentou para 4, né? Vamos dizer, se tinha 50 milhões, está 200. Então você acha que aumentou em proporção? Foi a mesma proporção? É. Ou não? Não, está descontrolado. Está descontrolado? Está descontrolado. Tá descontrolado. Como é que seria para a gente resolver isso? Para resolver isso? É. Infelizmente, nós vivemos num país que a lei não vale nada, né? Tem uma lei que cobre a outra lei, infelizmente. E quem cria ela estão lá no poder e estão roubando. É. Mas, na sua opinião, você como cidadão, o que você acha que deveria ser feito para mudar, para diminuir essa violência? Então, no meu caso, eu acho que o problema não é político, é social. Reeducar o povo brasileiro. Quantas vezes, né? Reeducar o povo brasileiro. Eles não têm a disciplina de conviver em sociedade. Estão reivindicando coisas que não têm sentido. Estão fazendo coisas acima do normal e acham que é liberdade. Tá. Pela sua experiência aí, o que você está achando dessa garotada? Eu sei que é ruim falar das novas gerações, que fica parecendo que a gente é retrógrado, que a gente vive no passado, fica parecendo isso. Mas você vê o que é de interessante nessa nova juventude? Ué, a nossa juventude tem muito proveito, né? Eles estão bem avançados, se for comparar em relação à nossa infância, né? Hoje eles estão com a tecnologia toda em frente, pensam muito mais que a gente, com certeza. Eles mas se a gente falar da tecnologia, quem criou a tecnologia não foram eles. Sim, mas a tecnologia está aproximando a inteligência deles mais, estão desenvolvendo mais a inteligência. Mas alguns deles mesmo, o que é deles que você vê como interessante? Sinceramente, nada. Nada? Nada. Então só são os usuários de uma tecnologia que a nossa geração criou. Tem que esperar eles começar a pegar o poder para ver o que eles vão fazer de bom. Porque por enquanto eles estão aproveitando o que foi criado. Você não tem medo disso, não? Oi? Você não tem medo disso, não? Atualmente eu tenho, no Brasil tem. Essa garotada pegar o poder aí, o que eles vão fazer? Bem, depende de qual garotada, né? Você acha que a garotada hoje em dia ela é mais democrática ou ela é mais reacionária? Eu acho que ela é mais alienada. Viu? Alienada? É, pelo que eu vejo na rede social, vejo na televisão, assim, as pessoas estão muito sendo conduzidas, estão parecendo piolho e lenda na cabeça de alguém. Pois é, mas por exemplo, hoje nossos juízes e estão entrando com 20 e poucos anos,
todo mundo que está adentrando aí, estão entrando muito novos. E o que você acha que vai acontecer daqui uns 20 anos, assim, esse pessoal está entrando agora? Porque há muitos deles nem conhecem a história do Brasil. Então, fica para difícil mesmo de, tipo assim, falar dessa juventude, porque ela é bem variada, né? Depende de qual estilo, sociedade e classe. Algumas estão bem focadas em mudanças, renovar o país. Quantos por cento você acha? Eu acho que é menos de 1%. E dá para fazer com 1%, dá para fazer alguma mudança, sim? 1% comanda o planeta, né? Sim, mas você acha que nosso 1% aqui vai fazer diferença para a gente aqui no Brasil? Não, não comanda, a não ser que muda o poder, né? O poder judiciário e o Senado lá, então. Por exemplo, você acha que esse 1% vai querer fazer essa mudança ou eles vão querer o poder para eles? Acho que eles vão querer o poder para eles. Infelizmente, é triste falar, mas o brasileiro... Você acha que é só o brasileiro? Você acha que é só o brasileiro? Não, atualmente eu estou acompanhando as políticas internacionais, estou vendo que não é só no Brasil não, mas a imprensa, a mídia em si, transfere essa responsabilidade para o Brasil e para certo então, partido político. Deixa mais deles, fica melhor para o pessoal de casa. Viu? Atualmente eles estão jogando a culpa em um político, num partido, que nem eles falam, a culpa é da Dilma. Dilma não fala nada no Brasil. Infelizmente eu acho que o Brasil tem um presidente que não tem voz ativa. Mas por que não tem? Porque foi definido assim, né? O poder, né? Quem manda é o Senado, as pessoas não escolhem quem é. Preocupa quem vai ser o presidente. Então nós somos parlamentaristas? Nós somos um parlamentarista. Para ter certeza, a Dilma terceirizou a função dela. Ela abriu mão. E já em relação à terceirização, que estão brigando aí, né, para entrar no poder. A Dilma abriu mão. E quem ela colocou no lugar? Ah, quem está no lugar é o PMDB. O PMDB sempre comandou, desde o militarismo, nunca saiu do poder. Tá, então ele sempre mandou. Qual que é a diferença? A diferença é que tem um testa de ferro lá para assumir e tal. Fazer mas todo partido que concorre já não sabe que vai ser testa de ferro? Eles são tão ingênuos assim? Com certeza, eu acredito que já tem uma máfia lá, já tem bem definido. A gente lembra, por exemplo, acho que algumas pessoas não lembram, mas quando o Lula teve a chance de ser realmente presidente, ele teve o apoio do PMDB, não? Então, por isso que eu falo. Porque antes não, ele não conseguiu, né? Eu, quando o PT era oposição, o Lula perdeu as duas eleições para presidente, eu acreditava que ele seria mudança, mas quando ele veio com a coligação, eu falei, já não é o PT, ele não está pensando no Brasil, está pensando em algo pessoal dele, era já questão de honra para ele ser presidente, não para ser para o brasileiro. Por coincidência ou não, nessa mesma época da política brasileira aí, começou a surgir o rock mais pesado aqui em Minas Gerais, né? Foi na mesma época, não? 80 e poucos, começou a surgir o rock pesado. 84, mais ou menos. Não foi? Aí teve também a abertura 83, 84. Do governo. Quer dizer, foi uma coincidência, né? Na abertura e ao mesmo tempo o rock. Você acha que, por esse fato, naquela época, as bandas elas eram mais politizadas? Com certeza eram mais politizadas. Hoje, até o ensino na escola, você vê. Eu tenho filhos que estudam. A escola ensina tudo pela metade. O que a gente aprendeu que já não era bom. E quando você vê hoje um garoto tentando reproduzir o que nós fazíamos naquela época, o que você acha? Eu vejo que ele é uma pessoa que está estudando como que foi a sociedade no passado e procura algo melhor, como a gente está procurando. Sim, você acha que é tão válido? É válido, ela está estudando a história, ela está procurando saber a raiz de tudo, né? Tá. E qual que é a formação de vocês? Atualmente? Não, a formação é acadêmica, estudo e tal. Não, eu fiz o ensino médio. Você fez ensino médio? Tenho ensino médico, superior incompleto e também morei fora uma vez, 2 anos na Inglaterra e estudei inglês lá 6 meses também. O que você achou de lá? Ô, cara, eu achei lá assim muito bom, entendeu? Por exemplo, você pode sair na rua assim despreocupado, pode sair cheio de cordão de ouro, se alguém te roubar vai ser preso, se um cara atirar, não sei, vai ser... Se um cara atirar em você pra tirar, roubar alguma coisa sua, ele vai pagar na justiça, por exemplo, se você tirar a sua vida pra tomar um relógio, ele vai sofrer as consequências, talvez de uma cadeira elétrica ou de uma prisão perpétua, diferente do nosso país aqui, que você sai caminhando aí, um cara pra tomar seu celular e te dá um tiro, você cai, tá. Treme ali, fica... Mas você é a favor da pena de morte? Eu sou a favor. Sim, sou a favor porque, infelizmente, né, a gente vê aí na televisão um cara que já matou 30 pessoas, 35 pessoas. Eu acho que entre a vida de 10 inocentes, de um bandido que não vale nada, eu prefiro a dele. Você prefere o quê? Prefere que a dele vá embora? Que ele vai. Porque destruir uma família. Porque a gente vê direto no noticiário, a respeito de lei também. É, lá, até mesmo se a rainha da Inglaterra roubar, ela vai ser punida. Ela vai pra uma cadeia assim como qualquer um outro. Aqui não, aqui o político rouba, a polícia na hora de prender ainda fica com medo, porque ele move um pauzinho lá e tira o policial.
Entendeu? Então é, como é que fala? É o país da corrupção, infelizmente, né? Brasil. Igual os outros agora, eles querem reduzir, né? A maioridade penal, colocar 16 anos de idade. Na verdade, o que está sendo preciso fazer é lei severa. É a lei severa. Não adianta nada reduzir para 16 anos, sendo que a pessoa vai matar, às vezes o familiar tem condição, ou às vezes o cara é traficante, tem dinheiro guardado, ele vai pagar e vai ser solto do mesmo jeito. Então tá precisando de lei severa. Só que é aquilo, eles não vão fazer lei severa, porque se eles fazerem, os políticos vão ter que sentar eles mesmos e sentar os familiares deles. Então, é muito complicado. Então, se os militares entrassem, teria lei severa ou não? Não, acredito que seria pior. Seria pior? Eu acho que seria pior, porque talvez pudesse voltar aquele regime de antes, né? Da ditadura militar e, como é que se diz, né? Eles poderiam, a gente vive aí, às vezes, polícia faz coisa errada com as pessoas e não vão punido. Eu acredito que talvez ia piorar mais ainda, ia favorecer mais ainda eles, entendeu? Eu acho que deveria criar leis mais severas para todo mundo, desde a lei que vai servir para o político, para o cidadão, para a polícia, a lei tem que ser a mesma para todo mundo. Mas a Inglaterra sendo um país pequeno e mais homogêneo, a população ela é mais homogênea do que a brasileira, né? Acredito que sim. Acredito sim. Então, você acha que existe termos de comparação do Brasil com a Inglaterra, por exemplo? Ô, rapaz, assim, fica difícil, assim, não tem muita comparação. Eu acredito, assim, o que talvez lá seja melhor, aqui às vezes seja um pouco pior em relação à lei, mas em relação ao nosso país, igual aqui mesmo, as nossas riquezas naturais e são muito melhor do que lá. Por exemplo, eu morei lá dois anos que eu morei, se eu falar pra você, eu vi o sol nascer uma vez só, já aqui no Brasil a gente tem um privilégio, entendeu? O sol nasce direto, o clima é bom. Até mesmo para frutas, essas coisas, é bem bacana, é fácil. Agora lá, infelizmente, não se tem tanto isso. Quando eu cheguei da Inglaterra, eles me chamaram para um... tem um pico de Vituruna, que eu sou de Governador Valadares, né? Que é muito visitado por turista lá. E teve lá, tipo assim, caiaque, né? Para a gente poder remar e tal, a gente ver o sol nascer, é um privilégio nosso. Lá eles não têm esse privilégio. Lá eles não... não tem sol, não tem nada disso. Você acha que o brasileiro é... O fato de ter tudo na mão também deixa o povo acomodado? Tudo na mão, diga assim, as nossas riquezas. O Brasil tem muita coisa que lá não tem. O que deixa acomodado é tipo assim, eu tava até vendo uma pesquisa, 75% dos brasileiros, infelizmente, a maioria são não de condições financeiras tão boas. Aí vem os 10%, que são os burgueses, no caso, aqueles que ganham entre 5 a 15 salário mínimo, que tipo pra eles, se o país tá bom ou ruim, pra eles tanto faz, eles estão comendo e bebendo. E o resto dos 15% são os magnatas que têm dinheiro. Então essa classe de 25% não vai fazer nada. Aí fica os 75% desfavorecidos. E você sabe como é que é. Na hora que esse povo vai reivindicar, sempre vem a repressão, eles acabam sendo atingidos e abandonam o barco ali mesmo. Então eu acredito que a gente, infelizmente, vai prejudicado, né? E você acha que 75% estão realmente reivindicando? Ou são alienados? Nem todos. Eu acredito que dê 75%, talvez 20%. Já tá bom, nem não. Todo mundo, nesse país imenso, né? Muita gente, né? Então, o quê? Uns 30 milhões de pessoas? Nossa, né? Muita gente. Eu acredito que sim, ou mais, né? Parece que eleitores são 160 milhões, né? De eleitores? Eu acredito que sim. Então é maior do que muito país da Europa. Quer dizer. Só de eleitor? Só de eleitor. Inclusive lá mesmo. Acho que até o menor volta, né? No Brasil. Inclusive mesmo lá na Inglaterra, Minas Gerais é maior do que a Inglaterra. Só pra você ver, Minas Gerais já é maior, ainda sobra território, sobra população e tudo. Então o que tá faltando aqui pra gente? Tá faltando o povo, tipo assim, eles começaram essas manifestações, tá faltando eles ir mesmo, assim, o político roubar, as pessoas fazerem coisa errada, eles ir lá e querer ver preso, entendeu? Querer ir lá e tipo, mostrar mesmo, eles têm que pegar eles e colocar eles presos e filmado, pra todo mundo ver ele preso, comendo mesmo marmitex que qualquer presidiário comia. Não é esse negócio de televisão, essas coisas não, luxo, por exemplo, porque tem político que tá preso, ou magnata preso aí, que tá melhor do que muito cidadão que tá aqui fora solto. Tá falando do preso geral. Comum, mas existe uma parte da população que já diz que o preso comum tem privilégios que a gente não tem. Por exemplo, que a família recebe salário. Muitos falam isso, tem uma certa mentira atrás, mas também tem uma certa realidade. A realidade, eu acredito, seria o seguinte: nós, assim, que estão, muitas pessoas que estão aqui soltas, né, não tá preso nem nada, às vezes fica desempregado, às vezes levanta, não tem um café para tomar, muitas às vezes não tem aquele almoço. Já o preso, ele tem o pão dele todo dia para comer e o marmitex dele garantido. Então, talvez esse seja um mínimo privilégio que ele tem em relação a outras Mas pessoas. Mas qual seria? Tirar o do preso ou dar para quem está solto? Eu acredito.
Agora você me pegou. Agora você me pegou essa. Como é que faz, né? Eu acho que eles deveriam pagar para comer. Ó, gente, meu dá no sentido de comida. Eu acho que tem muita mão de obra sobre. Tem muita mão de obra no Brasil para fazer. Podia aproveitar os presos, já que a gente está pagando para eles ficar lá. Ele mata, rouba a família da gente, a gente está pagando para eles sobreviver a nossas custas. Então, põe eles para trabalhar. E por que não acontece isso? Porque é o sistema do nosso país, né? E por que tem sistema? Por que a gente não muda isso? Por que o povo não faz um plebiscito? Porque o político está preocupado em ter o dinheiro no bolso dele. E, infelizmente, o nosso país, eu acho que é. Então, tudo é comércio. O nosso país é o único país do mundo que paga uma fortuna para político. Se você for lá, tem 80 países aí que não paga nem salário. 80 países não pagam salário político. Outra coisa também que você tinha até perguntado, acontece o seguinte, o pessoal desce muito a lenha na presidente Dilma, entendeu? Só que o que acontece é aquilo. Ela fala uma coisa, se o Senado não aprovar, não adianta nada. Por exemplo, na China, o que o presidente fala é aquilo e pronto, a voz dele é ativa e acabou. Aqui não é assim. Então eu acho que se o presidente passasse a falar e ser isso daí, mudaria o nosso país para melhor. Ele agora, poderia virar um ditador também, não? Com certeza. Também correríamos esse risco. Infelizmente, tudo correria. Tem um problema. Igual você falou, tudo tem um problema. O que melhora para um lado, piora pelo outro. A gente fica em cima do muro. Deixa eu bater ela falar também? Eu acho que o pessoal também tá afim de ouvir aí. Sua opinião aí da situação, de tudo aí. Uma revolução. Matar todo político. É? Matar todo mundo, sobrar um. Mas você, que mais ou menos assim, como aconteceu na Rússia, mais ou menos? Pegar todo mundo, arrumar todo mundo e vamos pra rua matar esses caras. Você acha que é simplista essa ideia ou você acha que realmente não, essa é a minha ideia. Se eu fosse aí, eu ia arregaçar esse povo tudo aí. Aí depois, como é que você colocaria os no lugar? Ia escolher dos pessoal da revolução. E quem ia escolher? Não, aí tem que ver qual as pessoas. Já começa o problema. Quem que vai escolher? Quem... Mas ia mudar, imposto, esses trem tudo aí. Não precisava de arrancar o couro do povo aí, não. Tudo você tem que pagar. Ah, é? Mas, o Brasil só vai mudar com a revolução mesmo. Que mata, morre e pronto. É como diz a história, né? Não existe vitória sem sangue derramado. Tem jeito, não. Sim, mas lá nos outros países, por exemplo, você tem problemas de clima, você tem problemas de falta de minério. Lá acontecem revoluções, não é porque exatamente porque o povo quer, não, é porque também mas tem no muita Brasil falta. Tá precisando. E você acha que vai acontecer? Tem algum país como o nosso que vai fazer uma revolução? Matar esses políticos tudo. Igual a música do Rock de la Rua, mate com um político corrupto. Ah, é o Rock de la Rua dessa música? Tem. Você gosta dela? Massa. É? A ideia é boa? Mata esses caras tudo aí. São tudo sanguessuga. Eu assim, é complicado falar da política e de corrupção e de matar, de roubar, de quem está certo e errado. Porque você vai consertar um erro com outro erro. Então é complicado. Eu acho que seria reeducar o povo que está precisando. Eu acho que isso começa desde o primário. E quem teria moral e ética para falar o que está certo e errado? Quem seriam essas pessoas? Atualmente no Brasil. Não, o Goiás falou, vamos matar. Mas quem teria moral e a ética para poder falar quem é um político que pode ser que irá ser morto ou não? Então, quem vai julgar? Então, seria complicado porque todo mundo tá ali na rede, né? Eu acredito que a política no Brasil hoje é uma máfia, né? Tá complicado, né? Ninguém vai falar, mata fulano, mata cicrano. Não vai ter. Talvez pegue algum inocente lá tal, e tal. Normalmente, quando eu entro aqui, quando eu toco essas ações de política, essas coisas assim, o pessoal fala que é um pé no saco pra caralho. O pessoal fala que é um papo ruim, que não gosta muito disso aí não, que só tem que busca tem que vir aqui tocar e nada mais. O que vocês acham disso? Então, é aí que está o erro do nosso país. Começou, você mexeu na palavra certa. No Brasil, tem essa frase, né? Não se discute política, futebol e religião. É. Por isso que o nosso país é um país ignorante. Que as pessoas não discutem, quando começa a falar de política, uma agride a outra, né? Passa para agressão. Então, quer dizer, é aí que começa o erro. Que você acha que a banda tem que ter opinião? Pelo mesmo estilo. Ué, se a banda defende uma bandeira, ela tem que mostrar a opinião dela. Apesar que eu acho que se ela tem um público diferenciado, fica complicado, né? Porque ela vai levar pessoas que seguem ela e acreditam nela, né? Se vai que a opinião dela não é a opinião certa, né? É complicado. Mas você acha que ela deve ter opinião ou não? Uma ideia, porque se o cara defende a bandeira, ele deve defender a bandeira dele. Você acha que nesse estilo que vocês tocam aí, trash, death, são pessoas que defendem a bandeira ou simplesmente é entretenimento? Não, a gente defende, a gente tem opinião e tal. Cada um você acha que o pessoal do rock tem opinião? Tem. Alguns tem, alguns não. É? Alguns têm medo de comentar. Quando eu te falei, política, futebol e religião, eles não discutem. Então, não se deve. Eu tenho medo. Por exemplo, se eu falar o que eu penso da religião aqui,
amanhã alguém que é próximo de mim já não vai olhar mais pra minha cara. Entendeu? Ah, entendi. Você tem esse cuidado, então? Eu tenho esse cuidado. É porque, geralmente, o que não importa, né? Política, você é mais diplomático. Eu acho que a política, o futebol e a religião não importa. É o caráter da pessoa. É, não é a religião que vai fazer o caráter da pessoa. Mas religião a gente está tratando de fé. É. E política a gente está tratando de coisas. É fé também, que você põe fé no político para defender sua bandeira, né? Para defender seu Estado. Peraí, tudo bem. Mas fé é acreditar em alguma coisa que não pode ser provado. Isso. Você acha que política é algo que não pode ser provado? Que não pode no ser... Brasil é. No Brasil é? É, você então, quer dizer, religião não, e política. Posso passar minha pergunta? Você acredita em algum político? Não pode passar a pergunta, não. A pergunta não, é... eu não acredito em nenhum político. Não. O nosso prefeito atualmente é um excelente prefeito, considerado um melhor atualmente. Tem algum político que você achou que foi interessante? Não, atualmente eu acredito que no Brasil não tem. Então qual foi o último político que você achou interessante? Não tem. Eu não achei interessante, eu achei que ele era bem ditador. Não, mas qual foi o último? Teve algum político que você achou interessante no governo? Não, atualmente nenhum. Não, nenhum. Desde que o Lula ganhou, eu acreditei que o Brasil não tinha mais oposição, não tinha ninguém para brigar pelo povo. Então você perdeu a esperança. É, eu sou ateu na política. Ateu na política? É. Então beleza. Então manda mais som aí que já enchi o saco de vocês demais. A música que está rolando aí no videoclipe, que fala sobre a insanidade da mente humana. Atualmente, parece que está na moda ser bipolar, ser insano é inocente. Engraçado. Look for my sanity! We'll be right back.
A nossa mente animal fala mais alto. Infelizmente, estamos perdendo o controle do nosso eu, nosso raciocínio. Animal, my don't take it. Que deu origem ao Renegados. Quando a gente pegou o início aí da, de 1987, sofreu umas repressões militares e tudo mais. Acho que nós tocamos menos na época. Descia pra caramba do palco. Muita agressão policial. Aí a gente recebia. Sistema Nuclear! Sistema nuclear, é preciso mudar o sistema nuclear para evitar.